Não proibir. Não gosto desse verbo. Também não tenho medo de ameaças. Tua para a puta que o pariu, fascista. Impossível, tenente. Não há recomendação superior que me faça agir contra o regulamento. Eu já lhe disse ontem, e nos outros dias em que o senhor esteve aqui, que não posso nomear para uma aluna banca especial fora de tempo, mesmo que seja sua sobrinha. Mesmo com a recomendação do excelentíssimo... Sua excelência não conhece o regulamento. Demais, se a garota não conseguiu aprender no ano, não vai recuperar em dias o tempo perdido. Sua sobrinha não é nenhum gênio, suponho. É o que ela é. Um gênio. Posso afirmar que é gênio. Chegaram mais dois. São telegramas de serviço? Não, senhor. Mais ameaças. Infelizmente. Até amanhã.